que uno que tenido para asegurar un penalti. Nunca estoy haciendo brincadera ni faltando respeto a un rival. Pienso que una forma certa de poder fazer gol e graças a Deus pude convertir em gol de triunfo. Você está filmando tudo, é para mostrar em casa, para ficar na memória, isso? Para meu filho, para mim, para não esquecer deste momento tão belo e, sobretudo, fazer dedicação a toda a torcida, a toda a gente que trabalha aqui. Que a verdade, de tanto time que eu tive, nunca tive uma gente tão profissional como tem aqui em Botafogo. Se deu tudo certo, a gente foi campeão. E, bueno, dedicado a família no Uruguai. E, sobretudo, Zagallo, tem que vir a buscar de novo, hein? Zagallo, ele mandando um recado. Ele tá com a filmadora na mão aí, Jorge. Ele vai ter imagens inéditas aí pra gente.